Senhora. Que susto. Ah, Tucuninha, vagabundo. Chegou pertinho aqui de base. Bonitinho, olha. Não, tá aqui, ó. Vai pra vida, vai. Aqui. Vai pra vida, garoto. Chegou pertinho aqui, ué. Tirou o dedo, hein? Aleluia! Ah, deixa eu botar pro meu ponto, né? Ô. Tirou o dedo, né? É grande. Dá 2 quilos. Rei do Rio, né? Falei pra você, ui. É só usar só ela agora também. Vai pra vida, meu filho, vai. Vai embora. É isso aí. Aí, ó. Vai ser bonito, peixão. Lindo. Ué, mas que é isso? Aí não, eu. Não, é pra lá. Peixe quer morrer, ué. Vai lá, vai. Aí, ó. Aí, ó. Boa. Achar o rio lá. Então, ué. Caramba! Grande! Salvou o frito! Boa, que pancada! Pegou no pé do Eza! Eu falei, né? Coloca a rede do rio! Que um dia Camila larga as piabas, vai pra Rio do Rio também. Bonito, hein? Pega a Rio do Rio. Danada verde, salva mesmo, né? Solta pra lá, né? Tá. Agora pega ele por baixo aí. Ah não, tá com a isca, né? Perigoso, né? Pega na boca dele, é perigoso. Não dá. Beleza, tá bom? Nossa senhora. Oi, que susto. Nossa, tinha um maior ainda. Boa. Oh, que susto, você é besta. E aí, galera. Essa área é bonita. Galera, é bonita. Opa, calma, calma.
Ai, ai. Nossa, devia ter dado o alicate. Calma, senhor. Ô, Ed, do mesma coisa do seu aqui, replay. Pertinho do pedaço, gente. Aqui. Calma, senhor. Só confirmar se tá gravando. Ui. Calma, calma, calma. Dá pra sair já. E aí, galera. Bonitão. Aí, Wesley, ó. Maior um pouquinho. Cachorrão, na verdade. Vai, tem coragem. Então. Vem, ó, vem. Tchu, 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 tchu. Vem, só. Tá com medo? Vem, nego. Credo, hein? Boa. Putzio. Tchau, tchau, tchau. Tomou um banho gostoso? Vai refrescar? É.